Olá pessoas! Oi! E o plano de voo? Isso vai ficar muito bom! Sim, bem! Olá pessoal! Plano de voo hoje? Pintar, lixar e pintar estátuas. Estátuas. Olha como está isso aqui na frente. Nada bonita, né? Então a ideia é dar uma lixada, uma raspadinha e pintar de novo. Pintar esse vaso. Começar a gastar um pouco de tinta velha que a gente tem aqui. Que é assim, a vida é assim. Esse boneco aqui tinha quebrado a cabeça, eu acertei ele, já colei de volta. E vamos lixar e dar uma ajeitadinha nisso aí, ok? Tem esses vasos aí também, ó, que não estão nada bonitos, né? Olha só, mas vão ficar lindos. Limpar um pouco essas pisadas, limpar, jogar um cloro para branquear essas pedras novamente. E vamos ver como é que fica. Quer uma banqueta? Não. Quero botar a etiqueta e bota um rolo de fita aqui em cima. Metade da lixa perde. Não. Tá há muito tempo sem pintura, né? Quanto sujeira? Pois é. Por isso que é tão pesado. Tava grosso. Mesmo processo com esse aqui, ó. Esse aqui tudo tá solto, né? Tá. Cuida bem que você morde. É, esse tem espinho, né? Uhum. Cuida, se pega, ele não sai tão fácil. É o mesmo processo, gente. Lixar ele, vai depois pintar, né? Sim, tá grosso assim, só porque eu não lixava, né? Bem, eu só pintava. Yeah. Esse também tá lixadinho, então. Deu estudo de sujeira. E eu vou trazer ele pra cá. Vou botar em cima dos pezinhos, porque se chover, ele não vai molhar muito. A minha ideia é pintar ele meio logo. Ele de lá não vou mexer, só passar uma lixa, porque ele não tem tinta solta, né? Esse ali é a mesma coisa. Olha os dedos. É. Momento pesado. Pronto, aqui se chover, não molha muito ele, né? Vou lá começar a pintar. Como eu já falei em outros vídeos, eu trabalhei 42 anos com construção civil.
e trabalhei fora de Blumenau também alguns anos, também na construção civil, né? E um dia eu falo para vocês o que eu fazia na construção civil. E ficou muito tempo longe. Eu vou fazer um vídeo um dia mostrando como limpar isso aqui, ó, que é tudo pintadinho de branco e tá carunchado, né? Eu vou mostrar para vocês como limpar isso rápido e eficazmente. Não perca aquele vídeo. É, faz anos, né, que não foi pintado isso aí. Faz muitos anos. Passar uma lixa agora, né? Uhum. Então, que suja, não é bem? Tem vaso de barro para a umidade, né? Ih, tá descascando até o barro. É. Tá certo que ele não é novo, mas vai ficar novo. Então, nós estamos preparando a tinta agora para
fazer o serviço lá, pintar as estautas. Eu já estou cansada, só de ver começar, já fiquei cansada. Que preguiça que eu estou hoje. Vamos lá. Agora vamos começar pintando. Esse vaso é bonito, né? Muito, eu acho muito bonito. Não acredito que ele tenha o preço ainda grudado. Olha aqui. É? Isso aqui tá pronto, né, gente? Essa estátua também. Mas começou a chover agora. Que sorte, né? Que sorte, essa está mudando de lugar, vai para lá. Esses aqui também já tem um ademão. Vou passar mais uma mãozinha de tinta depois, fica mais bonitinho. E esse aqui vai ficar para mais tarde, né? Para amanhã, porque começou a chover. Então, já tomou um banho essa estátua ali. E agora está tomando um banho de tinta. E ela vai ficar por ali, ó, perto daquela fonte. Thank you.
Está ficando mais ou menos? Ah, vai ficar bom? Mais ou menos bonitinho, né? É, tem que passar mais uma de mão depois, né? Uhum. Vai ficar bem legal. Mas vai ficar mais branquinha. Sim. Quanto tempo ficou sem pintar? 10 anos? Ai, sei lá. 6? Não, acho que é a Fran. 6, talvez? A Fran pintou. Ah, tá. Nossa nora. É. Ah, tá aí. Enquanto que eles moraram aqui, né? Pronto, tá na sombra. Já pode chover. É. Deu mais uma pincelada mesmo aqui. Cuida. A mocinha é tão magrinha e tão pesada, né, bem? Pois é. Tomando jeito. Bom, pessoal, ó, trovoada. Finalizamos aqui, bem na hora de começar a trovoada. Um abraço a todos, queira bem que não custa nada. Até o próximo vídeo, se Deus permitir. E Ele permitirá, né? Compartilha, deixa um like e ajuda o canal. Beleza, moçada? Até o próximo vídeo. Tchau, bem. Tchau, beijo.